Olá, meus queridos Kakarotos, eu sou o Kaká e esse aqui é o resultado do desafio do Sonic, do mapa do Sonic, que há um tempinho atrás eu lancei esse desafio de quem fazia o tempo melhor que o meu, quem batia o meu recorde. E aqui a gente tem as 5 pessoas que mandaram, na verdade foram 6 pessoas, mas a sexta que mandou não completou o desafio, mandou o vídeo pela metade, então não tinha como saber qual era o resultado final dela. Mas aqui em ordem decrescente, do maior tempo para o menor tempo, nós temos em quinto lugar o Mr. H Banana 21, que fez o seu tempo de... Vocês vão dar uma olhada aí, ó. Ele deu os pulinhos aqui, ó, se atrapalhou um pouco em algumas coisas, mas aqui já no final ele conseguiu se recuperar, mas mesmo assim deu um tempo de 2 minutos e 21 e 3.3, né? Em quarto lugar a gente tem o Eurobito Gaming, acho que é esse o nome, espero ter acertado. E ele conseguiu uma corrida legal, um tempo legal, mas se atrapalhou em algumas coisas, que foi um belo salto que ele atravessou totalmente e não utilizou a segunda plataforma. Aqui ele se perdeu, foi esse tempinho aí que fez ele perder alguns segundos importantes. Aqui ele deu uma cortada de caminho importante, mas chegou a 1.38.7. Em terceiro lugar, a gente tem aqui o Mega Mine Game, que também deu uma corrida muito boa e incrivelmente ficou a 2 milésimos de segundo do quarto lugar. Se recuperou em pouquíssima coisa que fez ele atravessar, passar o tempo do quarto lugar, que foram só 2 milésimos de segundo. E teve uns saltos bem bonitos, bem legais. Aqui ele teve que fazer um salto duplo em vez de fazer um direto. Recortou o caminho de novo e fez em 1.38.5, 2 milésimos só de diferença. Em segundo lugar, a gente teve aqui o Mr. Chris Gameplays. Também fez uma corrida muito boa, até melhor que os outros. Recortou o caminho aqui, aproveitou melhor os saltos, não fez muita caguiçazinha de perder tempo. Ali ele teve que fazer um salto duplo para conseguir atravessar aquela etapa, que é um salto duplo bastante difícil, aqui nessa última parte também, e conseguiu um tempo de 1.36 segundos, muito legal. E aqui o nosso grande campeão, o senhor Maverick BR, está aí o link do canal dele, o link de todo mundo vai estar aqui no canal. E aqui o primeiro colocado, eu estou colocando a corrida em tempo real, os outros eu coloquei acelerado para você poder acompanhar a corrida. Foi uma corrida perfeita, foi um tempo excelente, que caramba, não sei quanto tempo que ele levou para fazer essa corrida. E essa cara desse meme aí, só quando vocês verem o vídeo dele que vocês vão entender do que se trata. Ele fez uma corrida muito legal, não fez muitos erros, praticamente acertou todos os saltos, mas perdeu tempo em alguma coisa, ou fez um salto muito alto, ou alguma coisa do tipo, porque ele fez uma corrida praticamente que perfeita, assim, todos os saltos funcionaram legal, assim, inclusive esse, ó, que deu bem certinho, mas o tempo, assim, foi muito abaixo dos outros, não chegou a bater o recorde mundial, que é um absurdo de 1.16, é um recorde absurdo mesmo, não sei como se consegue fazer isso. Eu acho que nesse grande salto aí é que ele perdeu alguns segundos preciosos nessa última plataforma. Mas mesmo assim foi um salto excelente, foi uma corrida muito boa. Tô dando uma de Galvão Bueno aqui, tentando falar alguma coisa sobre a corrida. E ele conseguiu esse resultado magnífico aí de 1.29.8, como vocês estão vendo aí. Beleza, galera? Esse é o resultado, parabéns Maverick. Clique no gostei e adicione esse vídeo aos seus favoritos para ajudar na divulgação. E se acabou de chegar, se inscreva. Um grande abraço e até o próximo vídeo.